Estamos aqui no Residencial Brasil Norte para lhe apresentar o mais novo loteamento em Alta Floresta. Lotes feito para você. Loteamento entregue com infraestrutura completa, rede de água, esgoto, energia, asfalto e a ciclovia. Possuímos fábrica própria para maior rapidez e agilidade em nossas obras. Com um padrão de qualidade GBN. Para você que ainda não conhece o nosso empreendimento, venha nos fazer uma visita e falar com um dos nossos corretores. Ou se preferir, acesse o nosso site.